vamos chutar, vamos chutar, vamos chutar, vamos chutar, vamos chutar, vamos chutar, vamos chutar. Olá, Platina, de Cozoan na casa. Todo cantor é criticado agora com essa crítica aí que eu tenho, mandei vir uns beijos. O cantor, se não tiver notícia, vai ser esquecido. Então, nós vivemos de marketing, então a gente tem que fazer qualquer coisa sempre, a gente tem que pegar nesse telefone, se é um telefone verde, tem que pintar vermelho, tem que fazer qualquer coisa para chamar a atenção, pessoal. Por isso é que há muitos cantores, às vezes, não estão a fazer sucesso, mas estão esquecidos. Eu acho que tu não vives de imagem, quem vai olhar para ti? Hoje eu estou a usar esse chapéu, a marinheiro, não é? Mas os meus fãs, daqui a bocado, vão sair para a rua, vão procurar, então. Isso é imagem. Então, o cantor vive disso. Quem sabe, daqui a uns anos, eu faço não Nicholas One B marinheiro. Estás a ver? É um exemplo só. Então, eu acho isso. Todas as críticas são bem-vindas. Então, a gente tem que fazer qualquer coisa sempre, às vezes, para levantar as pessoas. Não sou cá muito... não estou a querer me esticar, não é? Mas é assim... Estou no momento, então tenho uma música a fazer muito sucesso, que eu chuta, não é? Graças a Deus, tenho ele no coração, não é? God bless you. A todos vocês, God bless. A Platina, não é? Então, precisava fazer algo para sair do anonimato. Já não faço parte, digo eu, do anonimato. Então, precisava fazer algo que não me arrependo daqueles beijos, foram 3 beijos, não é? E estava no momento da euforia, não é? Então subiu uma fã, aquilo foi no Lobito, e ela disse-me, primeiro eu chamei duas meninas para dançarem, e ela subiu, uma desceu e outra ficou, acabaram de dançar, uma ficou, disse, olha, eu disse, também, obrigado, podes ir, ela disse, não, quero dar um beijo, e eu tinha metido o microfone à boca, quero dar um beijo, e todo mundo, aí eu disse, ó, tá bom, um abraço, podes dar, dei-lhe um abraço. E todo mundo beija, beija, panina, panina. Deixa-me dizer que não tenho nada com os gays, até porque tenho amigos gays, não é? Mas assim, não sou, não tenho nada, né? Mas eu estava sofrendo naquele momento. Sabes como é que é? Eu sou músico, não é? E não deveria fazer, mas não estou arrependido, não é? Mas todo mundo beija, beija, beija. Depois começaram a chamar panina, panina, panina. E eu disse, ok. Eu sou isso, vocês estão a chamar? Tá bom, vou-vos mostrar que eu sou o mais louco disso tudo. Opa, subiu, disse, tá bom, não quero uma, já agora quero mais duas. Ficaram 3 no palco e beijei as meninas. Não me arrependo, porque assim, isso vende. E bem ou mal, estão a falar de mim. E eu acho que, digo-vos já assim, de um bocadinho, eu estou bem, bem feliz que a minha música está a vender mais. E está a ser mais consumida e obrigado a todos os promotores que acreditam de Nicholas One, não é? Que estão-me a convidar sempre os shows. Não é porque a minha música é o momento, o chute é o auge do momento, não é? Mas peço já obrigado a eles e que continuem a acreditar em mim, os meus fãs, as pessoas que me apoiam, não é? Os sponsors, a Platina. Isso está a querer ficar moda, porque eu te digo assim, porque eu saí agora, fui agora aqui cantar, onde que foi? Fim de semana, ao Sináfrica. Então, quase ia-se passar isso. Quase ia-se passar isso. Subi uma moça, eu a cantar, ela vira-me para beijar. Então, eu não quero, deixa-me já dizer, eu não quero que isso torne-se um hábito. Peço mesmo meus fãs, não é? Opa, não quero, as meninas controlem-se, não é? Não quero que isso torne-se um hábito, Nicholas One está a cantar, não é? Então, sobem as meninas para dar beijinhos, senão vão tirar o nome de Nicholas One, vão meter Nicholas o beijoqueiro. Tenho namorada, mas é assim, ela achou super normal, super normal. Estou a começar agora uma relação nova, não é? Então, ela achou super, super normal, até porque ela entende o meu mundo. Não gosta de aparecer, não é? Eu peço muito a ela, então vamos lá. Ela não gosta de aparecer, porque ela disse, vamos ser felizes sem os outros.
ela perguntou. No princípio, pá, disse, pá, amor, tá bom, tá feito. Eu gosto de ti, amo-te. É o teu serviço, traz comida para casa. Opa, é o mais importante. Não é que é um trabalho, eu tenho que fazer tudo. Por isso é que deixamos já agora realçar outra vez, não é que tipo, não quero que isso torne-se moda, meninas, não quero que suba qualquer menino ao palco quando estiver a cantar, puxa-me, dá-me um beijo, não, senão vou tirar o nome de Diklas One, vai ficar Diklas o beijo, eu não quero isso, quero sempre continuar com o One. Ok, está cá a sair já bem pertinho, não é, o meu CD. Março, Diklas One vem mesmo, com certeza, já tenho estado a anunciar, mas dessa vez é uma data, com certeza, sentei com a produtora e então é o disco, lancei agora um videoclipe bem recente, não é? E obrigado mais uma vez à Platina, né, pela divulgação. As pessoas estão a adorar, que nesse vídeo também, né, eu beijo mesmo, né, beijo uma menina, então deixa-me dizer que aquela menina, ok, mas daqui para frente, tá bom, então é isso. E chuta manamache mache, e chuta kulamamamama, e chuta, Diklas One. Tô platinado. Fui! Helena, oh lena lena, bombo ale zingadele, tocale, lena, no solo lo a mim, no solo lo a mim.